Nova Lima completa, no dia 5 de fevereiro, 316 anos de história. Em cada canto da cidade, uma memória. Mas o que os novalimenses consideram importante nessa história? Aí eu destacaria a Igreja Nossa Senhora do Pilar, que é muito linda. A cultura inglesa, as quintas, o Bicame. O campo do Vila Nova e aqui hoje, onde nós estamos, né, frente da prefeitura. A Praça Bernardino de Lima, né, muito em virtude também de meu pai, que esteve aqui vender pipoca durante 52 anos. Eu venho todo domingo à missa. Isso aí é ótimo, adoro. Além dos outros pontos turísticos, mas o Teatro Municipal, que ele representa uma cultura de uma cidade. Eu acho aqui um ponto turístico excelente para quem vem de fora. É um ponto assim que eu encontro as pessoas mesmo. É muito interessante a praça aqui. Nova Lima revela sua identidade na memória dos cidadãos, como também nos seus símbolos. O Bicame, a Praça Bernardino de Lima, cercada de histórias importantes, entre tantas outras riquezas. Hoje, 19 bens foram tombados e a cidade possui um inventário de proteção do acervo cultural que reúne 440 bens, materiais e imateriais. O conjunto da obra faz do dia 5 de fevereiro uma data honrosa para os novalimenses. Parabéns, Nova Lima, pelos seus 316 anos. Parabéns, Nova Lima. Parabéns, Nova Lima, pelos seus 316 anos de muita história. Paz e tranquilidade pro povo, né? E saudações. Nova Lima é o melhor que tá tendo hoje em dia, né?